Campo do... Esqueci-me do nome. Campo do Unial. Foi o Campo do Unial. Sou eu que respondo agora primeiro, não é? Essa eu sei. 1956. Sou eu, né? 25, 26. Correto. Não, 910. 1950. Setúbal. Este acho que foi a Machique. Machique. Sou eu, não? Não sei, és tu. 4-0. Sabes? 4-0. Foi. Leixões. Leixões. Almirante do Reis. Ambas. Vai, estou agora. Eu sou o Campeonato de Portugal. Qual é que era a resposta? O treinador fez a jogo, foi o treinador que subiu o Marítimo à primeira divisão, depois foi o Campeonato de Portugal. Subi à primeira divisão. Ih, Jesus! E tu entre esse e o outro? Jogo em pontos. Esse amigo, estava entre esses dois. Já está! Vamos! Estás a marcar gola aqui?